Salve galera, beleza? Lord Brian de volta com Far Cry Primal, dando continuidade à nossa série. Como vocês podem ver, eu já estou chegando aqui numa região fria, então eu estou vindo para o norte, que é onde os Udans habitam, a outra tribo inimiga que divide o mapa aqui com a gente. E eu estou vindo para essas bandas, por quê? Porque eu tenho 3 missões para completar para cá. E eu não tenho nenhuma viagem rápida para essas bandas, eu só tenho, olha só de ponto verde que eu tenho aqui para baixo. Pro sul eu trabalhei muito, eu ocupei muita pira, conquistei muitas piras e fiz essas viagens rápidas aqui serem possíveis. Mas aqui pro norte eu não tenho nada, nada de viagem rápida. Então o nosso objetivo de hoje é tomar essa pira aqui, que é o posto avançado da caverna Tuasha. E aí, a partir daqui, eu já vou ter uma viagem rápida, eu vou poder sair da minha aldeia direto pra cá pra cumprir essas missões. Então, a gente tá indo em direção a esta pira, tomar esse posto. Espero que não seja tão difícil quanto foi aquela última que a gente tomou dos Smurfs, dos Zilas. E vou ter que chamar aqui auxílio. Nossa, galera, eu domei aqui um texugo, tá? Depois eu vou mostrar pra vocês aqui no vídeo de hoje como é que foi. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha o texugo botando todo mundo pra correr. Como é que foi a domesticação aí desse texugo? Eu tava caçando, eu tava cuidando da minha vida e aí ele apareceu. Eu tive a oportunidade de domar ele e fiz. Então tá aqui o nosso texugo. Foge, vaza. Vaza que tem texugo na área, hein? Ih, me mordeu, cara. Acho que o texugo não tá fazendo trabalho muito bem, não. Vamos tirar o texugo e eu vou pegar a baguera. Baguera. Vem cá, baguera. Baguera. Mas vem ela, hein? Pronto, agora eu não vou mais me preocupar com esses dolles. É dolly com cara de mabeco e faz barulho de hiena. Eles erraram muito no bicho, né? A baguera tá aqui. Cadê? Tá aqui, baguera. A baguera tinha que ser um pouquinho maior também. Ele já tá chegando, hein? Olha ali, já tem o dano na área. Mandei a baguera atacar. Pronto. Baguera levou um dano aí, hein? Eu vou mandar a baguera embora, cara. Essas tomadas aí de fortaleza, de pira, eu prefiro fazer sem bicho. Os bichos não morrem. Vamos lá. Saquear esse aqui também. E cadê o outro desgraçado aqui? Pronto. Tá aqui. Saquei todos eles. Vamos... Ele matou o quê? Matou um índio aqui, matou um membro da minha tribo, cara. Então vamos em frente. Coletando material aqui. Já tá rolando frio. Isso não é legal. Eu vou ter que queimar clava pra suportar o frio, ó. Vamos lá, vamos queimar uma clava, vai. Estamos chegando, hein? O que dificulta mais é as ações aqui no norte, essa coisa aí do frio. Realmente complica muito. Tem que ficar fazendo fogueira o tempo todo, é bem ruim. Vamos lá. Estamos chegando, hein? Vamos ver se já dá pra ver. É ali embaixo, vou descer por aqui. Eita, não era embaixo não? Deixa eu ver. Tomara que dê pra entrar por aqui, hein? Pelo jeito, aqui não faz tanto frio. Eita. Não sei se eu vou conseguir por aqui, hein? Aqui nem frio sente. Ih, já me viram.
Cadê? Quem tá me atirando? Cadê? Cara, não dá nem pra ver, cara. Olha ali. Tá vindo ali. Morreu. Era um só. Tudo isso, um escândalo. Um só. Moleza. E é aqui. É aqui, hein? Chegamos. Entrada da caverna. Tomara que lá dentro não seja frio. Olha, beleza, não é. Então vamos com cautela, hein? Deve ter aquela coisa de pedir reforço. Então a gente tem que descobrir onde é que fica. Ah não, vai me ver. Vamos pegar ele logo? Cadê ele? Vamos mover ele para outro lugar. Vamos levar ele lá para... Esconder ele nesse cantinho aqui, nesse buraco. Fica aí. Um agachado. Olha ali, mais um de costas. Outro de costas ali. Quem me viu, cara? Ah, não. Ah, suaram a parada, não acredito. Agora ferrou. Eita. Pelo menos eles morrem com uma. Diferente do Zizila, que precisava mil flechas para matar um Zizila. Me perderam de vista. Me viram. Ai, droga, tô errando. Vambora, vambora. Corre, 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 corre. E agora com mais uma barra de vida, fica bem mais tranquilo. Vamos repor as plantas também. Plantas. As flechas. Poxa, por que eu falei planta? Queria falar flecha. Que viagem. Tá aí, 24 flechas também melhorou muito. Opa! Não, não deu tempo pra você, amigo. Nossa! Nossa! Essa eu fui ninja, hein? Saquear. Não tô achando tão difícil quanto a do Zizila. Maldito. Morreu. Cara, tá bem mais fácil. Pronto, me curei todo. Dá pra saquear agora eles com calma. Aí, tá vindo mais. Pera aí. Pô, mentira, hein? Matei mais um. Vamos com calma aqui. Tem animais presos, cara. Tem uns animais presos. E matei. Pegamos a pera. Foi fácil, fácil. Easy, easy. Easy peasy. Muito fácil. Agora a pira é nossa aqui no posto avançado. Eu vou aproveitar e vou mostrar para vocês como é que eu domei o texugo. Vou botar agora para vocês verem. Ganhei 5 aldeões. Vamos ver, é um lobo. Vamos
dar uma olhada primeiro. Vamos saquear as coisas. Saquei, peguei carne, peguei um monte de coisa. Ali já é o Índia já ocupando a pira. Beleza, show de bola, hein? Olha isso aqui, cara. Carne, pegamos. Bom, agora é tudo nosso. Tudo que era deles agora é nosso. E tem umas criaturas presas aqui. São lobos. Vamos dar uma bela olhada aqui. E é bom que aqui não é frio. Acho que tem saída pra cá também. Tem saída pra cá. Então agora vamos ficar aí com eu domesticando o texugo do mel. Bom, então acho que dá tempo da gente tentar fazer mais uma missão aqui, ó. Vamos fazer essa do carrocho guerreiro. Difícil. Difícil, difícil, difícil. Encontre a folha amarela do norte rara em território Dan. Então vamos fazer essa daqui, ó. Pronto, a gente vai fazer a da Sayla, a coletora. Encontre a folha amarela do norte rara em território Dan. Concede muito XP. Requer roupas mais quentes. Isso aqui é o problema. Desbloqueia folhas amarelas do norte raras. Desbloqueia o antídoto. Eu acho que eu vou tentar fazer esse daqui então. Que já está aqui do lado. Alcance Karoshi e junte-se à luta dele contra seu nêmesis, o Dan. Então vamos se juntar ao Karoshi. Vamos lá. Fica de olho aí no frio, ó. Já tá com barra de frio. Tudo é wind aqui. Pô, esse cara podia me emprestar essa roupinha de frio, hein? Vocês não estão afim de me emprestar essa roupinha de frio, não, galera? Eu devolvo, eu juro. Hã? Vai rolar, não? Ah, galera, vocês são muito vacilões, hein? Então, vamos em frente. Olha aí, meu frio, já tô começando a ficar com frio e também tô começando a ficar sem estamina. Vamos ver se eu por acaso dou a sorte de ver um cervo raro. Eu tô precisando até agora de cervo raro. Vamos aqui com a visão do caçador para ver se eles deixam o rastro deles aí. Não tá tendo rastro, não. Então vamos em direção ao Karoshi aí. Toma, o Dan. Foi de surpresa essa. Foi no reflexo, né? Olha aí o frio me ferrando. Vamos lá. Olha aí, o frio é preocupante. Acho que eu vou acabar não conseguindo concluir a missão por causa do frio. Ah, beleza, tem uma gruta. Barulho de bicho, hein? Que barulho é esse, cara? Tenso, hein? Acabei voltando pra pira que eu mesmo
Tomei. Vamos acabar logo com esse lobo aqui. Ele vai ficar enchendo o saco. Pronto, já foi o lobo. Vai derreter o gelo e vai cair na água, hein? Colar lobo. Pronto. Então ele vai ficar fazendo esse barulho aí. Cara, eu vou acabar saindo pela mesma saída que eu saí. Isso aqui é um baita de um labirinto, hein? Difícil se locomover aqui nessa região. Fazer essas montanhas íngremes demais. Que é isso? Ainda tem de vocês ainda? Não xinguei vocês ainda não? Aqui, ó. Os Udãs estão muito fáceis. Depois que a gente lidou com os Zizila, eu começo a achar os Udãs ridículos. Zizila é muito difícil. Às vezes a gente tinha que dar 5 flechadas pra derrubar um. Olha aí, aqui estranhamente não tá congelada a água. Macacos. Bem esquisito, hein? Não combina. Barulho de mamute. Olha lá, barulho de mamute, hein? Ali é um. Vamos subir nele, esse é daquele que dá pra subir. Vamos lá, amigão. Vamos lá que a gente se desloca rápido. E o frio tá pegando, hein? Cadê esse caminho louco, cara? Não é por aqui. Mas eu consigo achar essa passagem. Tem só o sapato pro frio, só o sapato. Aqui sobe, hein? Tem subido. Vamos ver se por aqui vai. Por aqui vai. Vamos ver se aqui também continua subindo. Bem difícil a missão, hein? Tá ali, já vimos. Lugar estranhão. Caverna das lâminas congeladas, local descoberto. Tomara que seja a caverna mesmo. Que isso, cara? Já tem o... Matei um ali, hein? Nem deu tempo. Também não deu. Todo mundo. Vou libertar esse mamute pra ele não morrer. Mas antes eu vou limpar aqui a galera. Tá bom, vou ser legal com o mamute. Não quero que ele morra. Já fiz um baita de um estrago ali. Vai embora, mamute. Vai embora, amigão. Pronto, o mamute vai embora vivo. Eu tô com muito frio aqui, vou ter que acender a... Caramba. Eu vou ter que ficar assim... Nossa, eu tô ferrado, hein? Haja flecha. Cara, eu tô quase morrendo de frio. Pior que é fácil, é muito fácil. Só tô com problema do frio. Vamos entrar aqui dentro da gruta. De repente dentro da gruta aqui, ó. A gruta eu me recupero. Não é frio aqui.
Vamos, eles estão vindo. É bom que eu ganhe um tempo. Olha ali, ó. Ah, morreu mais um. É muito fácil o dano. Vocês me dão pena. Eu tenho pena de vocês, o dano. Vamos lá, vamos avançar, hein? Eita, olha aqui, cara. A gente vai ter que descer por aqui. Vamos descer, vamos descer. Puxão. Soltei. Ah, não, vou ter que me molhar. Sério isso? E aí, depois, como é que eu chego lá, cara? Será que é por aqui? Eita, cara, por onde? Ali é? Ali é, hein? Peraí, vamos tentar aqui. Eita, deu errado. Eita, me ferrei. Vambora, vambora. Sobe, sobe, sobe. Vamos lá. Vamos lá, sobe. Isso, consegui. Chegando, hein? Cheguei na caverna. Acho que agora eu não vou ter mais problema com frio de novo. Vamos lá. Ah, beleza, já tá melhorando. Vai dar, hein? Vão ser logo duas missões que eu vou completar num episódio. Vamos ver o que é que eu tenho que fazer, que eu, na verdade eu tô aqui, mas nem li, né? Tô só na... Objetivo atual, e aí? Alcance Karoshi. Então vamos lá. Vamos lá, Karoshi. Qual vai ser, hein? Tá aí, chegamos no Karoshi. Nossa, o Karoshi não tá nada bem, cara. Mog. Olha o Karoshi, velho. Nossa, o Karoshi tá muito ferrado. Mog Supima Washta. Você não tá muito melhor que ele, amigo. O Guambrostar. Ele não vai. Será que ele vai? Ele não vai. Ele, do jeito que ele tá, ele, não, ele vai morrer aqui. Não vai dar pra levar ele pra aldeia, quer ver? Ai, Cuspa. Me susto, é, ele vai morrer. Vai se juntar ao filho dele que já morreu. Winjati, mana. Olha isso, cara. Nossa, dá até agonia o tamanho desse corte que ele tá. Já foi. E aí, será? Ah, a gente tem que dar folha verde ao Karoshi. E aí, como é que a gente fala? Vamos lá, fala com ele. Então acho que talvez ele sobreviva, hein? Eita, mas tem coisa grotesca vindo aí. Olha ali, já tem ali, ó. Vamos fazer, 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 fazer mais flecha. Foi. Vamos lá. Vamos lá, vamos limpando o caminho. Acho que eu vou me dar o luxo até de soltar o meu lock, hein? Uda! Tá,
não acredito, mataram o Karoshi, velho. Nossa, o Karoshi tá muito fraquinho, não pode levar nada. Vamos continuar daqui então. Cadê o Karoshi? Vamos aqui, Karoshi. Eita, aí o cara passou, achei que tinha morrido. Explicou tudo. Morreu. Caramba, eu que quase morri agora, hein. Calma, Karoshi, calma, cara. Não vai correndo aquele maluco. Eu ainda tenho que comer aqui, ó. Ah, não, lá vai o Karoshi. Boa, foi. Pera, tomara que dê tempo de eu fazer flecha. Rápido, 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 rápido. Faz flecha, faz flecha. Flecha. Pronto. Vamos lá. Já sei o que eu vou fazer, galera. Eu vou chamar meu urso pardo. Que é forte. Mas também. Olha aí o urso, já chegou. Vamos me curar? Vamos me curar, me curar, me cura, me cura. Urso, faz o seu trabalho, meu filho. Pronto. Acho que limpamos aqui, hein? Quem mais que tá? Cadê o urso? Vamos curar o urso. Cadê o Karoshi? Minha estamina tá um lixo de novo. Vambora, Karoshi. Eu, você e o urso, hein? Só que agora o frio começou a pegar pra mim. Vou ter que acender a flecha. Pronto, foi. Vamos lá, flecha de novo. Pra não morrer de frio. Shaja. Chegamos. Magshanji. Yuta Taka. Karos Guaifadahata. Karoshi não morreu, eu jurava que o Karoshi ia morrer. Ele tá vivo. E olha como é que ele agradece, cara. Que troglodita. Aí vão acabar se matando, né? Magmarwa. Aishayu Misushnu Sasa. Sim, você tá muito bonito, hein? Não vai mais arrumar namorada. Lamento muito informar. Beleza, não morreu. Continuamos com ele. E é isso aí, galera. Missão cumprida. Missão dada é missão cumprida. Terminamos aqui mais um episódio. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí. O Thor mandou muito bem. Deixa o like aí. Se inscreva no canal. Ative o sininho. Nos vemos no próximo vídeo. Grande abraço. Valeu.